Olá, sejam todos bem-vindos às lives de hoje, domingo 15/11. Hoje tem Hugo e Thiago, às 15 horas, aqui no YouTube. E aí, você vai perder essa live? Comente qual a melhor live de hoje. Ainda, Mato Seco, às 21 horas, aqui no YouTube. Link das lives disponível na descrição. Ainda, Danilo Audi, às 1 hora da tarde, Danilo Audi. Então, essas são as lives de hoje. Acha que faltou alguma live? Comenta aí, deixe nos comentários. Sejam muito bem-vindos e até a próxima.